Americano, pensou em customização? É moto alto custom. Não gaste todo o seu salário para customizar a sua moto. Guidões, seca-sovaco, pedaleiras, sissy bar, tudo do bom e do melhor para você. É o nosso negócio. É o meu, é o nosso negócio. Fala direto comigo e faça a melhor customização do Brasil. Bom dia, boa tarde, boa noite, americano. Você que está esperando pela Super Meteor 650... A sua espera está por acabar, meu filho. O que você está falando, americano? A moto promete ser revelada ao mundo em exatos 22 dias, pelo menos é o que diz a revista Gadoade. Vamos falar um pouquinho sobre isso? Vamos colocar na tela? Mas antes eu quero pedir para você, se inscreve no canal, deixe seu like no vídeo, deixe um comentário, impulsione esse vídeo nas suas redes sociais para fazer o canal girar aqui no YouTube. Quer ajudar o canal Moto Diário, americano? Participa do sorteio dessas duas lindas motos custom Mad Max, esta Dragstar 650, linda, maravilhosa, prata, bonitona, e essa Suzuki Savage 650, também monocilíndrica, toda customizada e regulamentada. Com um número você concorre às duas motos. Na realidade, você tem duas chances de ganhar pelo primeiro e segundo prêmios da Loteria Federal e ajuda o seu canal Moto Diário a se manter ativo aqui nessa plataforma do YouTube. Corre lá, porque só tem 30% dos números disponíveis, o resto já foi, beleza? Bora pro vídeo! Já está na tela, papai. Vamos colocar até na tela pequenininha aqui para não ter problema de visualização. Revista Gadoade, data de hoje, reportagem 27 de outubro de 2022, de olho no lance, trazendo a informação aqui para você de que a Royal Enfield Super Meteor 650 será revelada, tá? Será revelada no Rider Mania. Que diabo de Rider Mania é esse? Eu já explico para você. O Rider Mania, tá aqui na telinha do lado, é um evento que acontece anualmente lá na Índia, tá? Na cidade, esse ano vai ser na cidade de Goa, que eu não faço a menor ideia de onde fica, mas com certeza, né, será na cidade de Goa, entre os dias 18 e 20 de novembro, tá? Que é, né, exatamente daqui a 3 semanas, vamos colocar assim, talvez até um pouco menos, são 22 dias, são 3 semanas, né, exatamente. Entre os dias 18 e 20 de novembro. É um evento, pelas imagens que eles colocaram, parece um flat track, né? Como nós tivemos agora o rodeio lá em São Paulo, mas destinado às motos da Royal Enfield. Então, 2015, 16, 17, tá? Tem imagens aí dos anos que teve, acho que 18, 19 teve também, 20, 21 não teve por conta da pandemia, mas não tenho certeza exatamente da cidade. O fato é que, vamos voltar aqui para Gadoade, porque ela fala exatamente de que é um comentário geral na Índia, embora não seja uma manifestação oficial da empresa, mas é um comentário geral de que a Royal está separando essas duas motos, na realidade, a Meteor 650, também conhecida por nós como Super Meteor, e a Shotgun 650, né? Que essa moto estaria... Aqui nós temos uma imagem da moto que vazou há muito tempo atrás, né? Foi obtida essa imagem aí lá dentro da fábrica mesmo da Royal Enfield na Índia, quando ele estava fazendo um vídeo, na verdade um recorte de um vídeo. Mas o fato é que a moto será apresentada assim como foi apresentada a Interceptor e Continental GT. Então a revista fala que essa moto, a empresa tem intenção de apresentar essa moto e trazer essa moto para o mundo. Quando elas falam isso aí, elas começam a falar também da proposta da moto. Qual que é a proposta da Super Meteor 650, pessoal? A proposta é ser uma moto-chave dentro da empresa. O que, que é isso? Ou moto-bandeira. Ou seja, é uma moto que ela vai representar a categoria das motos custom ou das motos cruiser dentro da Royal Enfield, embora utilize a mesma plataforma da Continental GT Intercept 650, que é um motor bicilíndrico, com cilindros paralelos, 47 cavalos de potência, que a gente já está acostumado, né? Mas ela vem com algumas outras melhorias, como, por exemplo, presença de Tripper Navigation, né?
e alguns outros acessórios aí que virão com a moto. E o mais interessante é que a revista também, ela reafirma aquilo que a gente tem discutido aqui nos últimos tempos. Deixa eu voltar para a tela cheia aqui, para me olhar para vocês, que é a importância desta moto para o mercado mundial. A Royal Enfield criou essa moto custom de 650 cilindradas para que ela seja distribuída amplamente no mercado mundial. Então isso diz para nós de que, com certeza absoluta, essa moto vem para o Brasil, tá? Mais certeza ainda nós temos pela manifestação do Claudio Giusti, que é o CEO ou diretor-geral da marca aqui no Brasil, que já afirmou que essas motos vêm para o Brasil, tanto ela quanto a Shotgun 650. E agora só nos resta esperar pelo lançamento dessa moto. Já fizemos aqui no canal estimativas de preço, embora muita gente não concorde, mas a gente tem acertado nessas estimativas de preço, que é feito em cima da regra de 3 do preço dessas motos aqui no Brasil, ou pelo menos as que nós temos aqui, que são a Continental GT e Interceptor 650, mas principalmente Interceptor 650, comparando com o preço dessas motos na Índia. Nós temos um preço estimado da Super Meteor 650 de 350 mil rupias indianas, o que na regra de 3, essa moto chegaria aqui no Brasil a preço de site, não a preço de concessionária, na casa dos 32, 33 mil reais. É um preço excelente pelo que nós temos enfrentado hoje no mercado brasileiro, com a carência de motocicletas custom e com o elevado preço das motos custom, principalmente as motos custom usadas, que nós carinhosamente chamamos aqui de Mad Max, né? 32 mil é um preço muito dentro da realidade, né? E nós esperamos ansiosamente a chegada dessas motos, não só porque nós temos um nicho de mercado aberto, ocupado hoje só pela Kawasaki com a 650S e pela Harley Davidson com motos acima de 1000 cilindradas, né? Nós temos um nicho totalmente desocupado e que com certeza vai alavancar o interesse de grandes montadoras aqui no Brasil, como Honda, Yamaha, a própria Kawasaki, né, a Suzuki, né, dentre outros. Até mesmo, voltando aqui, a Kawasaki com modelos de moto, como por exemplo a Vulcan 900, que pode voltar, né, tranquilamente para o Brasil, tendo em vista que ela ainda é produzida pela Kawasaki em suas linhas de montagem internacionais, principalmente lá nos Estados Unidos. A nós esperar, são 3 semanas, são 22 dias, vamos conhecer essa moto. Se não lá, conheceremos com certeza no Salão da Motocicleta de Milão, no EICMA 2022, que é exatamente na mesma época, tá? Então, não passará de 22 dias para a gente conhecer essa moto, inclusive ter uma noção total do preço dela aqui no Brasil. Tá preparado? Liga pro gerente. É agora, papai. Vamos pra frente e de olho aí no noticiário. Um abração. Daqui a pouco eu volto. Tchau, tchau.